Então quer dizer que você se acha um jogador, um gamer de verdade? Vamos ver então, de que jogos são esses três efeitos sonoros? Esse foi o primeiro. Obviamente é a moedinha do Super Mario. Escutei o segundo. Fácil também, hein? Essa aqui talvez seja só mais para as pessoas da minha idade. Eu tô ficando velho, puta que pariu. É quando o Sonic toma um golpe e perde as argolinhas. E para finalizar, esse aqui. E o terceiro, pelo amor de Deus, também, né? Quase todo mundo deve saber. Esse é quando você tá comendo no Minecraft. Me fala aí nos comentários quantos desses você acertou.